somebody loves you. It's no good unless he loves you. All the way. Happy to be near you when you need someone to cheer you. All the way. That's how it's got to feel. Deeper than the deep blue sea. That's how deep it goes if it's real. When somebody needs you, it's no good unless she needs you. Xande, eu tô vendo aqui pela janela. Deu certo. Are, então, daí eu lembrei do que aconteceu lá na Índia. Are, quando Camila não queria mais ver Ravi. Quando ela não atendia os telefonemas de Ravi. Quando ela não queria nem abrir a porta do hotel pra Ravi. Are. Até que ele chegou do jeito certo. Fica. Como é que eu ia arrumar um elefante aqui no Brasil? Ai, Camila sempre foi assim. Adoro uma cena. Ai, eles chegaram, Xande. Eu tenho que desligar. Eles chegaram. Ravi! Nossa, eu tava indo fazer brigadeiro. É. Brigadeiro? Isso. Eu já levo pra vocês. Ver você vestida de firanga estrangeira. Eu sou uma firanga estrangeira, Ravi. Narim. Narim. Você é a minha Maharani. A mãe do meu pequeno Krishna. When somebody loves you, it's no good unless he loves you. Oh.
to be near you when you need someone to cheer you all the way. Taller than the tallest tree. Agora sim. That's how it's got to feel. Deeper. That's how deep it goes if it's real.